Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia e hoje você vai conhecer a história de Wade Wilson, o Deadpool. O Deadpool surgiu pela primeira vez na revista New Mutants, número 98, mas sua origem verdadeira só foi contada em Deadpool e Morte, número 1. Wade Wilson era um soldado canadense que um dia descobriu que possuía câncer. Ao invés de fazer quimioterapia, ele se entregou à bebida, desistindo de viver. Entretanto, numa noite, Wade conversava com um homem, quando descobriu que o governo canadense estava realizando testes exóticos em uma base secreta. Pesquisando um pouco mais, Wade descobriu que o governo buscava criar super-heróis por meio de um projeto chamado a Arma X, que era realizado em uma base militar chamada o Departamento K. A Arma X foi o nome do experimento que fundiu Adamantium ao corpo do Wolverine. Inspirado pelo grande herói canadense Vindex, que é o líder da equipe de heróis canadense, a Tropa Alpha, Wade decidiu se alistar nesse projeto como uma cobaia. Wade participa de um experimento que ativaria seu gene X, concedendo poderes a ele. Entretanto, a experiência deu errado, e Wade não desenvolveu seus poderes, e de quebra, ainda ficou com o rosto desfigurado. Devido ao fracasso, Wade foi dispensado e mandado para um hospital psiquiátrico que era comandado pelo Dr. Killbrew, e por seu assistente, Ajax, cujo corpo não possuía receptores de dor. Sendo assim, ele era imune a esse sentimento. Esse hospício abrigava todos os degenerados que foram descartados pelo Departamento K. Como muitos deles enlouqueceram devido aos experimentos, o governo canadense construiu esse hospital psiquiátrico. Entretanto, Killbrew tinha outros planos para eles. O sádico doutor buscava entender os motivos para que seus pacientes não se adaptassem ao projeto Arma X, utilizando de métodos macabros. Mas o seu assistente também tinha outros objetivos. Ajax era um assassino torturador. Eu gostava de matar membros do hospício que não seguissem as suas ordens. Dessa forma, os rejeitados começaram a criar um jogo de apostas para saber quais eram as chances de cada um deles morrer. Esse jogo era administrado pelo ciborgue Worm, que o batizou como A Piscina, ou em inglês, The Pool. Quando chegou ao hospício, Wade tentou matar o Worm por causa desse jogo de apostas, mas foi rapidamente impedido por Ajax, e o levou para uma sessão de torturas ao lado do Dr. Killbrew. Essa tortura foi tão violenta que quando Wade voltou para sua cela, ele ficou de frente a frente com a entidade cósmica Morte. De início, ele pensou que estava ficando louco, mas logo acabou se apaixonando por ela. A Morte tentou seduzi-lo, dizendo que caso ele morresse, eles poderiam ficar juntos eternamente. Desacreditado da vida e sem esperanças, o nosso personagem decide tentar se matar todos os dias para ficar ao lado de sua amada. A cada nova tentativa frustrada, Wade ficava cada vez mais valioso na piscina de apostas. Um dia, Wade descobre que o nome verdadeiro de Ajax era Francis. Ele então começa a estressar o vilão, zombando de seu nome, dizendo que ele era um nome de menininha. E ele revida, torturando-o cada vez mais. Depois de várias sessões de tortura fracassadas, Worm contou para Wade que sua rebeldia estava dando esperança para os outros rejeitados. Sabendo da aproximação dos dois, Ajax mata o ciborgue e coloca toda a culpa no nosso anti-herói. Wade jura vingança contra Ajax, enquanto é levado para ser assassinado, pois no hospício, aqueles que matassem seus companheiros eram mortos. Ajax arranca o coração de Wade e o deixa para morrer. Tomado pelo ódio e com desejo de vingança, o ex-mercenário abandona a Morte e acaba ativando seu gene X, descobrindo que ele possuía o fator de cura. O anti-herói derruba alguns guardas, pega uma arma e fuzila Ajax, incitando uma rebelião e colocando o hospício no chão. Após esses eventos, o anti-herói se tornou um mercenário, adotando o codinome de Deadpool, em homenagem ao jogo de apostas. Em um de seus contratos, Deadpool foi mandado para matar Cable, o líder da equipe Novos Mutantes.
mas depois de uma longa luta, o mercenário acabou derrotado. Tendo o segundo fator de cura mais poderoso da Marvel, estando na frente do Wolverine, e atrás apenas do Incrível Hulk, o Deadpool é um dos personagens mais poderosos do universo da Marvel. O seu poder aumentou quando em Deadpool número 64, Thanos o amaldiçoou com a imortalidade, pois o Titã Louco também era apaixonado pela morte. Assim, o vilão se livrou do mercenário. Isso significa que, mesmo sendo jogado no sol, Wade continuaria vivo. Durante a minissérie Deadpool Mata Deadpool, Wade matou Deadpool de várias realidades, incluindo da revista Deadpool Mata o Universo Marvel, uma história onde Deadpool mata todos os super seres do universo da Marvel sozinho. Aparecendo em diversas mídias, o Deadpool ganhou versões em seu próprio jogo de videogame. Em seu próprio filme solo de 2016. Entendi. Conta comigo, galera. Eu já fiz um vídeo sobre a revista Deadpool Mata o Universo da Marvel, e você pode acessá-la clicando nesse vídeo que está aparecendo na sua tela. Para mais origens de personagens, se inscreva em nosso canal e se torne você também um herói de hoje.